Se você é cristão, seja lá de qual denominação, certamente você já orou. Talvez muitas vezes. Talvez todos os dias. Você já orou por alguém doente, por alguém que ama, por paz, por consolo, por forças para continuar. Mas, se for honesto consigo mesmo, também já orou por coisas bem mais pessoais. E talvez até um tanto egoístas. Como conquistar alguém por quem se apaixonou. Ou passar numa prova sem ter estudado uma hora sequer. Ou, por que não, acertar sozinho os 6 números da Mega Sena. Mas você já parou para pensar na natureza do ato de orar? No que de fato é uma oração? Se olhar com mais atenção, irá perceber que o que você está pedindo é uma ruptura do fluxo da realidade. Em outras palavras, você está dizendo a Deus: intervenha, mude as coisas para mim.